Olá, amigo. Nos vídeos de hoje estamos arando a terra para plantar. Olha lá, pessoal. A máquina vai arando até lá em cima. E depois volta arando de novo. Arando a terra para poder a silagem crescer forte. Arando, adubando. Muito legal ver arar. Falta só um pouquinho para chegar no outro lado. Aí no meio tem uma estradinha e ele não faz. E logo o gado vai ter muita comidinha. Nice. Era nice job. Quero aproveitar aqui para agradecer a todos os membros do canal, aos novos inscritos que estão chegando agora. Muito obrigada. Sem vocês esse canal não cresce. Agradeço de todo o coração a todos os inscritos. E aqui é o sítio onde a gente tem que aproveitar, né, essa época do ano para trabalhar, porque quando o inverno chega aqui é muito rigoroso. Então você não trabalha, você não planta. Então você só pode plantar na primavera, no verão, para colher no outono e ter estoque para o inverno, né? Então é assim que funciona. Como a propriedade é bem grande, então você ara um lado primeiro e depois ara o segundo lado, que vai até depois das árvores lá embaixo. E vai arando, né? Vai levando. E só fica a estradinha no meio. Esse é o segundo lado, né? O terreno é muito grande, vocês podem ver que vai. Ali desse lado de casa tá todo pronto, todo adubado, todo preparado. Agora é só o alimento pro gado crescer, né? Aqui a gente call hail, I don't know what you call. Não tenho a mínima ideia como se chama no Brasil. Alfafa, sei lá. É um tipo de alimento especial pro gado. Então esse lado tá todo pronto. E daí, né, daí eles estão fazendo o outro lado lá, que vai ficar pronto. Logo, logo, falta um pedaço pequeno só aqui, mas eles vão lá em cima, depois das árvores, bem depois, para fazer. Então, é assim que vai. Depois de arado, tudo bonitinho, preparada a terra, adubada, e aí vai começar a brotar as sementes. Então, é bem grande o espaço, vocês podem ver. Vocês ouviram o passarinho cantar? Lindo, né? Só ficou mesmo a estradinha aqui no meio. Olha que silêncio maravilhoso. Você só ouve os pássaros cantar. Um silêncio de paz, muita paz, paz de Deus. Gratidão, amigos. Esse foi o vídeo de hoje. Até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Tchau!